Agora é lei. Aprovada a lei que proíbe a eutanásia de cães e gatos de rua por órgãos de zoonose, canis públicos e estabelecimentos similares. A exceção é para os casos de doenças graves e que coloquem em risco a saúde humana e de outros animais. Nesses casos, um laudo técnico deverá comprovar a legalidade da eutanásia. O Senado votou. Agora é lei.